Bom dia, companheiros e companheiras. A novidade que temos para colocar hoje sobre o ex-liceu Pesqueira é que, numa reunião com a prefeita de Pesqueira, Maria José, ela não estava sabendo que o Banco do Brasil havia colocado um processo de reintegração de posse contra alguns moradores do residencial Pesqueira. Então, a Maria José, a prefeita de Pesqueira, ia colocar essa questão para o setor jurídico da prefeitura avaliar e analisar como foi feito os contratos, já que nós colocamos que ninguém recebeu ainda os contratos, assinaram sem saber o que estava assinando, e até há um ano que estão lá e nós ainda não receberam os contratos. Então, as pessoas querem ter o direito de receber os contratos e ela vai ver o que pode fazer. Na questão das casas, quem está pagando, infelizmente a prefeitura não pode pagar as casas, é uma dívida nossa, das pessoas que foram contempladas. Mas, no que for possível, auxiliar, dar encaminhamento às pessoas para se organizarem e conseguirem pagar suas dívidas, vai conseguir, ela irá fazer isso. Ela vai colocar na questão jurídica, para o setor jurídico da prefeitura analisar como é o contrato, o que é que tem nesse contrato, né? Analisar. Mas ela não sabia que o Banco do Brasil tinha feito esse, já havia colocado no juiz esse processo. Então, um abraço a todos os companheiros e companheiras. E se inscrevam no meu canal do YouTube, Jodair Leão. E compartilhem, cliquem no sininho sempre para toda vez que a gente postar um novo vídeo vocês saberem, ok?